Também conversa essa semana com o Alan da Corsan, eu fiquei um pouco triste, porque nós fomos informados que as máquinas que nós tanto conquistamos com brigas, discussões, aqui na cidade para resolver o problema dos canos quebrados, voltaram para Garibaldi. Então as máquinas regressaram porque a empresa que fazia o serviço alegou falta de serviço no último mês. Então, como não entrou recursos para eles, eles acharam por melhor voltar para Garibaldi. Aí eu tive falando com o Alan e ele me explicou que eles estão deu uma queda no serviço, sim, não porque diminuiu os vazamentos. Deu uma queda no serviço porque eles têm funcionários que estão de atestado e eles estão fazendo uma rede em Desvio Machado que a Tramontina está botando a máquina, a prefeitura bota com pó de brita e mais alguma coisa. E a Corsan entra com material. Então, nesse meio tempo, claro que não teve serviço, porque um funcionário dois está trabalhando nessa rede, que é mais de 1 quilômetro, para interligar os postos lá. Um funcionário está fazendo a leitura, que é a obrigação, né? E os outros que estão de atestado. Então, o serviço diminuiu. Então, a gente fica muito chateado. E eu já tive falando com o prefeito Kirsch, a gente vai tentar encaminhar um ofício de novo pro responsável da Corsan, de Bento Gonçalves, para que ele volte a pensar de novo, para o seu Tiago Dallagnese, que ele tem que ver que não é por causa de um mês que parou o serviço que tem que recolher as máquinas e levar embora. A gente brigou tanto por isso, a população aqui sofreu por causa da falta de água. E quando a gente tinha as coisas, agora parece incrível que tem que retornar para o município de Garibaldi e a gente ficar dependendo. E a gente sabe que no inverno ainda não estoura tantos canos porque não tem tanta pressão. O consumo é no verão, né? Então a gente vai fazer de tudo, nem que precisar fazer uma visita para o superintendente em Bento, a gente vai tentar fazer o possível para trazer essas máquinas de volta para poder atender aqui a comunidade de Barbosa.